Dr. Vítor Gorta, Diretor-Geral da ADL, vai aqui apresentar o que é que vai aqui acontecer, que investimento privado é que vai aqui existir, que empresas é que aqui se vão instalar, que empregos é que aqui vão gerar, o que é que isso vai representar de mais valias para uma base fundamental da economia da cidade, que é o turismo. E por isso que nós tivemos um novo terminal de cruzeiros. Todo este espaço comunificado de Santa Apolónia até ao Terreiro do Passo. Este parque urbano que nós assumimos agora a obrigação de construir entre o Terreiro do Passo e o Castreiro. Tivemos a 24 de junho perfilado no âmbito do plano da Boa Vista da Cheira e assim sucessivamente até Pedroso. Nós vamos ter efetivamente uma nova frente de cabelinho da cidade de Lisboa, o que significa a joia da coroa da cidade de Lisboa, definitivamente bem lapidada, valorizada e agradecida para a cidade e agradecida naturalmente ao país. Por isso, Sr. Ministro, Sr. Secretário-Geral, os meus agradecimentos por este acordo, que acho que é um bom acordo para a cidade de Lisboa e tenho a certeza que será também um bom acordo para o Estado. Muito obrigado por vossos comentários. No passado dia 2 de junho, a Câmara Municipal de Lisboa encarregou à Associação de Turismo de Lisboa de desenvolver o projeto de reabilitação do espaço da aula no centro. Os pisos externos da área de aula no centro do Terreiro do Passo. Nós estamos a falar deste espaço que se encontra aqui do lado do direito da planta, portanto, os pisos externos da zona vulgarmente conhecida como Ministério das Finanças, embora também tenha o Ministério da Administração Interna. Os princípios desta intervenção respeita os mesmos princípios que podem ser já verificados no Pátio da Galé. Portanto, é um projeto abrangente em termos de. É coerente em relação à ocupação da praça, complementando as ocupações já existentes e previstas, é diversificado em termos de públicos e de horários e queremos que vai contribuir decisivamente para a realização do Terreiro do Passo. O peso que o Terreiro do Passo vai ter ao longo da história e a incapacidade que o Terreiro do Passo teve como manga de todo aquilo que foi o processo de degradação da Baixa da Escolha. Se há certeza que tem, é que a dinâmica da Baixa vai, certamente, acelerar nos próximos anos com o projeto de Terreiro do Passo. E dizer também que aquela que é uma das grandes responsabilidades que vamos ter nos próximos meses e anos, que é a capacidade de olharmos para a reabilitação e para a regeneração urbana com outros olhos, com outros meios, com outra atitude. E essa não é só uma responsabilidade de um projeto de Lisboa, é um projeto muitas outras cidades, em particular das cidades médias de Portugal, porque é disso que se trata, e Lisboa, para o bem e para o mal, o seu conceito de capitalidade pode e deve ser um exemplo. É o que hoje estamos a fazer, é a demonstração de um exemplo que podemos dar às restantes cidades do nosso país, na perspectiva que devem ter da organização do seu território e da gestão daqueles que são não só os seus bens, mas também da visão que devem ter como modelo de desenvolvimento. A terminar, dizer que o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lisboa tentou, conseguiu, o Governo ao longo destes três meses, de negociação muito, muito rápida, sempre que existiam problemas, ele encontrava soluções, mesmo registrou-se da parte do Governo do Ministério das Finanças, que teve um papel importante, é preciso referir, está cá hoje a Sra. Secretária de Estado, o professor das Finanças, que está fora do país. O Ministério das Finanças foi também parte ativa que quis ajudar a contribuir para esta solução, o que se dá também um bom augúrio para o Jardim do Ministério das Finanças, que sei que é uma das vossas próximas tentativas de conquista e que terão em mim um aliado para conseguir atingir esse objetivo. Mas é assim, é com iniciativas como estas já a decorrer, com iniciativas e com este tipo de atitude, que nós vamos ajudar a sair do nosso país desta dificuldade.